você pertinho do Parque Bacacheri. Pode entrar que a felicidade é toda sua. Bem-vindo ao Chateau Boulevard da MRV. Seu mundo novo entre deliciosos mergulhos na piscina aquecida, idas na academia e passeios de bike para queimar as calorias que você vai ganhar nos churrascos do Espaço Gourmet e nas festas no salão. E sabe quem mais vai amar o Chateau Boulevard? O seu melhor amigo, que vai curtir o Pet Place, e as crianças, que vão se divertir sem parar no Playground e no Espaço Kids. Mas olha que mesmo com tudo isso, vai ser difícil querer descer do AP. Aqui ele tem suíte e uma deliciosa varanda gourmet. Gostou, né? E olha que a gente ainda nem falou da economia da energia solar. Vim transformar sua vida com a MRV.